Holiday detectou uma quantidade incomum de eletricidade sendo redirecionada para a arcologia. É? Isso só pode significar uma coisa. Uma rede de CPUs e dos potentes. Talvez o bastante para decifrar aquele sinal que a gente interceptou. Infelizmente, não sabemos onde a rede pode estar localizada. Então você vai ter que bisbilhotar, sem chamar muita atenção. Guardião, assegurar esse recurso poderia virar o jogo nessa guerra com a Legião Vermelha. Sem ele, não sei o que poderia acontecer. Parece que os decaídos estavam tentando invadir por esses painéis. Parece que o sistema operacional da arcologia está de volta online. Sabia? Procura por um terminal de acesso no sistema. Você pode usar para localizar a rede de CPUs. Ali, um dos terminais de acesso que estamos procurando. A rede de CPU está bem no fundo, nos andares de manutenção. Amanda, é disso que a gente está atrás? Bingo! Esse é o lugar. Ok, eu tenho o local. Vamos achar um jeito de descer.
gente já viu essa runa antes, no encouraçado. Significa portal, ou tesouro, ou câmara. Talvez a colmeia use essa runa para se conectar às dimensões do seu mundo trônico. Parece que a colmeia cavou o corta-caminho pra gente. Vamos por aquele buraco no chão. Esse é o território da colmeia, certeza. De fato. Mantenha o rádio no mínimo. Não queremos chamar nenhuma atenção desnecessária.
Aviso. Rede de CPUs perturbada. Bom, certeza que a colmeia ouviu esse alarme. Anda, guardião. Pegamos o CPU, mas agitamos a colônia inteira da colmeia. E o caminho até a superfície é longo. Eles não vão conseguir sair de lá, comandante. Guardião, você consegue chegar até o centro da arcologia? Podemos enviar alguém para lhe buscar lá. Holiday. É. Sim, deixa comigo. Esse caminho leva até o centro da arcologia. Vamos precisar de uma saída quando chegarmos lá. Tô apertando o cinto e prestes a decolar. Tô aí em dois palitos. Amanda. Senhor? Voe rápido. Voe, senhora. Sim, senhor. Vocês dois. Vamos levar esse CPU de volta e decifrar aquelas transmissões. Parece que as coisas finalmente estão dando certo. Eles o chamam de Todo-Poderoso, a joia da coroa da Legião Vermelha e obra triunfante de seu líder, Dominus Gal. Gal já subjugou centenas de mundos. Aqueles que resistiram não existem mais. O fato é que o Todo-Poderoso aniquila estrelas. Ninguém sobrevive à ambição de Gol. O que ele quer é o viajante.
e a sua luz. O Todo-Poderoso está agora apontado para o nosso Sol. Resumindo, Senhor, a guerra acabou. E nós perdemos. Nós construímos nosso lar sob a proteção do viajante. Quando os inimigos atacaram, construímos uma muralha que resistiu por séculos. Mas agora muralhas não servem para nada. Esses inimigos, nossa existência. Nós vamos com tudo nessa. Todo-Poderoso. Quanto falta para a frota estar pronta? Zavala, espera. Se esperarmos, vamos morrer. Mas se atacarmos juntos, podemos retomar o nosso lar, nossa luz, nossa esperança. Ou morreremos tentando. Agora, eu preciso do meu esquadrão. Preciso da Ikora e do Cade.